Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um Daniel Responde. Hoje eu vou responder as perguntas que vocês mandaram no vídeo passado. Então, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e vamos que vamos. Brasil 6 Cinema. Por que não faz uma série de zumbi? Tipo, cada episódio de 5 minutos de duração. Cara, boa ideia mesmo. Eu já tô com um projeto aqui no canal de fazer várias séries só que curtas, né? Por causa de orçamento, essas coisas. Sériezinha de 5, 7, 8 minutos por aí. Aí a primeira que tá rolando é o You Damage, provavelmente vocês já viram. You Damage lançou o primeiro episódio. Aí eu vou lançar a temporada inteira. Depois que acabar a primeira temporada inteira, entra em outra série. Aí enquanto isso, vai gravando o Damage, vai gravando outra série e o canal se tornar várias séries dentro do canal, como se fosse esse site, tipo Netflix, essas coisas. Mas é isso, fica ligado aí que vai sair série de zumbi e vamos que vamos. John Cósmico, quantas e quais pessoas trabalham com você no canal? Fala, John! Então, essa parada de quem trabalha no canal é puramente amizade, cara, amizade mesmo. Porque não tem orçamento pro canal ainda, então a equipe é eu, o meu amigo Patrick, que vem aqui direto, que é aquele moreninho que grava direto, provavelmente vocês já viram ele no vídeo, ele fez o curta do Pantera Negra. Tem o Hendrick também, dos roteiros, que ele faz os roteiros de vários curtas aqui do canal. E a minha irmã pequenininha, que eu ensinei ela a gravar, aí toda vez que ela que vai gravar, eu já chamo ela, que já ela já tá lá, ah não, faz esse movimento de câmera, então esse macetinho, tem aquele macetinho ali, eu já vou passando tudo e agora é só eu falar, ó, pega desse ângulo, vai andando pra cá e vai fazendo tal coisa, já tá treinando tudo, então, e as maquiagens do canal também, ela também que faz as maquiagens do canal. E também na parte da câmera, por incrível que pareça, eu também gravo. Tem cenas que tem que virar a câmera assim, em formato de pan ou tilt, né? Eu mesmo pego e por exemplo, eu tenho que estar na parede assim, deitado. Eu pego o tripé assim e giro. Eu fico assim, ó, girando assim, ó. Sozinho, parece que é outra pessoa, mas não é, sou eu gravando também. Por exemplo, a minha irmã não pode, aí o Patrick tá aqui, ele vai lá e grava, eu passo mais ou menos como é que é pra fazer, vou ensinando e tal. E é todo mundo se ajudando mesmo, desde o roteiro até a finalização de tudo. Aí, por exemplo, tem uns amigos que trabalham, aí, por exemplo, cara, esse pode gravar de noite, pô, tu pode gravar de noite? Aí, pô, quando tiver cenas da noite, vai ser ele. Aí vai encaixando o horário, assim, de acordo com o horário das pessoas. Eu tenho o Felipe, tenho o Fábio, tem um monte de gente, cara, um monte de amigos aí que tá aí pra ajudar, cara. E ajuda mesmo, cara. E a edição é comigo mesmo. Edição, efeito especial, os efeitinhos, tudo do dragão é comigo. Bora pra próxima. Igor Amorim. Daniel, o que te motiva pra continuar em frente com o canal? Mesmo com poucos inscritos. Cara, o que me motiva é porque eu gosto muito, muito mesmo de filmar, de editar, de poder tá fazendo curtas, fazer uma série, fazer um filme. Eu gosto muito desse universo cinematográfico. Nada seria possível se vocês também não tivessem aí, cara. Sempre apoiando. Pô, eu sempre vejo nos comentários. Caraca, esse canal tem pouco inscrito, como é que... Ah, só, tipo, elogio de vocês, incentivando. Caraca, continua, falando pra continuar, pra não parar, porque o canal é maneiro. Pô, isso com certeza vai te deixando mais feliz e, pô, unindo esses dois, que eu gosto muito de fazer essas coisas. Com mais vocês... Perfeito, tipo, um inscrito eu tô fazendo, sabe? Tipo, é muito maneiro fazer isso. Gabriel Zani. Zani. Meu mano Zani. Como você aprendeu tudo que sabe de edição? Curso, YouTube? Ou você é um gênio e nasceu sabendo? RS. Pra quem não sabe, esse é o Zani do canal Gol Contra. E o canal Gol Contra de futebol, vou deixar o link na descrição. É só vocês clicarem ali e se inscreverem e falar assim, ó, vim pelo Daniel. Ah, moleque. Cara, praticamente eu aprendi tudo na marra mesmo. Assistindo muito filme, só que assistindo filme com olhar de águia mesmo. Aquele olhar, ah, hoje eu vou prestar atenção só nos ângulos de câmera. Hoje eu vou prestar atenção só nas cores que eles usaram. Hoje eu vou prestar atenção só nos efeitos sonoros, nas músicas. Aí tentar entender isso com muitos filmes e muitas séries. E treinar muito, e aplicar, e já assistir alguns cursos também online. E, tipo, cara, isso é muito maneiro. Cara, isso é muito maneiro, poder passar o que você sente por dentro pro espectador, cara. Porque tudo vem de dentro, por exemplo, o roteiro vem da tua imaginação. A filmagem vem da tua imaginação. Como é que tu imaginou essa cena seguindo? Tudo da imaginação, gerar tudo da imaginação, cara. Isso é muito maneiro. E também trabalhei em alguns anos em algumas produtoras. Foi nisso que deu uma evoluída. Porque eu cheguei lá sabendo nada. Eu, tipo, o que era meu patrão foi até, tipo, cara, como é que ia botar eu, cara? Eu cheguei lá, não sabia nem fazer nada, cara. E, tipo, fui aprendendo pra... Pô, pegava o cara que sabia mais, colava com ele. Pô, cara, como é que é isso? Como é que é isso? E ainda tive a sorte de pegar um cara que me ensinou, tipo, sem pena mesmo. A gente saía pra hora do almoço e ele ia lá me ensinar. Mas depois disso, fui por conta. Então, é isso. Jéssica Veloso. Tem alguém que te ajuda nos roteiros? Já sacava de edição antes de fazer o canal? Sim, sobre os roteiros, tem uma pessoa que me ajuda e o nome dela é... Dela.
E o nome dele é Wendrick Ribeiro. Eu vou deixar aqui o Instagram dele que, cara, manda. Então já clica aqui embaixo quando terminar o vídeo e vamos que vamos. Sobre a edição, sim, eu já manjava já um Paranauê do Dragão antes de começar o canal. Mas depois que começou o canal, eu comecei a estudar mais ainda, querendo aprimorar mais ainda pra poder fazer umas paradas mais maneiras ainda e do dragãozão voar assim, chuchu, beleza. Selvagem. Tem uma dica de câmera pra quem está começando? No preço no máximo de R$2.000. Cara, com esse valor você acha a T3i. Eu aconselho a T3i. A T3i. Se eu não me engano, ela usada agora, hoje em dia, tá R$1.500. Mas, cara, vale a pena. É uma câmera que atende suas necessidades. Até você poder comprar uma parruda, assim que eu digo, sabe? Porque tu vai conseguir fazer muita coisa com ela. Se você puder investir mais um pouco, em vez de comprar com a lente do kit, por exemplo, tem algumas que vem com a lente do kit. A lente do kit, ela não é tão boa. Se você tiver uma condição um pouquinho melhor, é mais fácil você comprar a T3i só o corpo e comprar uma lente por fora. Aí depende, o que você quer fazer, né? Investimento em lente é caro, mas é preciso também. Porque cada lente conta uma história diferente. Você vai contar uma história, você precisa de várias lentes. Mas o que for mais acessível pra você. Essa é a diquinha da câmera, então vamos pra próxima pergunta. Midnight. Como você aguenta? Sua qualidade e seus números são coisas completamente opostas. Num mundo onde Reacts dá milhões de subs e views. E você aqui com menos de 1k e mais qualidade que muitos canais estupidamente maiores. Como você aguenta? Cara, uma simples coisa, é gostar muito, muito, muito do que se faz. Porque acaba se tornando uma diversão. Se você gosta muito, você se diverte fazendo. Não leva como um trabalho, assim, aquele trabalho que você não gosta. Não, é um trabalho, mas é como se não fosse. É como, sei lá, se você gosta, sei lá, jogar futebol, andar de skate, basquete, o que você gosta? É a mesma coisa que você sair pra fazer uma dessas coisas. Eu filmando, é a mesma coisa, cara. Eu me divirto muito. Como eu falei no início do vídeo, vocês dão um suporte maravilhoso. E vamos rumo a crescer essa parada aí, cara. Manda pra geral, manda pros seus amigos, cara. Manda pros amigos dos amigos, dos amigos dos amigos dos amigos dos amigos e infinitamente vamos que vamos. E é isso aí, pessoal. Vocês que gostaram desse vídeo, não esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu like, que ajuda muito. Compartilha, cara. Compartilha esse vídeo com seus amigos. Porque chegando a 10 mil inscritos, eu vou fazer um sorteio pra um de vocês poderem participar de um curta do canal. Ou talvez da série do canal. Ou de várias coisinhas do canal, então, né? Então vamos que vamos, compartilha com todo mundo. E eu vou lançar uma ideia aqui agora, que veio do nada, assim. O que vocês acham da ideia de eu analisar o curta de vocês? Ou seja, vocês produzem um curta aí, filma, edita, manda aqui e eu boto aqui no canal. E vamos sair, vamos analisar e criar um vídeo sobre isso. O que você acha? Então comenta aqui embaixo o que vocês acham disso. Eu vou ficando por aqui, valeu!